Roger that. Fala galera, assiste meu canal. Está começando mais um vídeo do canal FC Games, exclusivamente para você que está assistindo. Beleza, gente? Como é que vocês estão? Não esquecendo, já vai deixando seu like. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Ative o sininho das notificações para ficar por dentro de todos os vídeos. E deixe nos comentários abaixo o que vocês acham desse jogo. Jogo inédito aqui no canal para vocês. Será que eu mato? Mata! Aqui tem coragem! Boa, galera! Jogo de sniper, jogo excelente para você que gosta de jogo de tiro. Pega o ladrão, mate o criminoso que está fugindo. Quem está fugindo? Acho que esse aqui, né? Boa. Posso fazer aqui, eu acho que dá para melhorar alguma coisa, né? Rifle de caça. Vai ser bom, né? Bastante gente me pediu o jogo de sniper. E aqui está, Sniper Assassin, se eu não me engano é assim que pronuncia. É assim a pronúncia do jogo. Mata o atirador, acho que ele tá lá em cima. Ah, tá lá. Minha nossa. É difícil acertar porque o rifle não tem muita precisão. Mas mesmo assim tem. Até que eu tô bom de mira. Cara aqui, ó. Meu senhor, que tiro foi esse? Vou pro nível 3. Você que gosta desse tipo de jogo, gente, já deixa seu like no vídeo pra fortalecer o canal. Nós estamos começando ainda com o canal, temos
alguns vídeos aí, se você quiser e puder maratonar os vídeos anteriores. Fique à vontade, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Vídeos aqui toda semana para vocês se divertirem, para vocês passarem o tempo nessa quarentena aí. Vamos ver agora, tem que matar três espião aqui. Matar esse de cima primeiro. Nossa, errei feio, meu amigo. Foi pra acertar na cabeça e foi pra baixo. Aí. Menos um pra contar a história. Qual que eu mato agora? Deixa eu matar esse aqui que tá mais longe, mais difícil. Ó, a gente mira na cabeça e o rifle vai indo. Esse aqui não escapou. Até a arma dele caiu longe, ó. Olha lá, a arma dele caiu, ó. Vamos ver o outro. Aí, ó. Boa, gente. Salve a refém. Nós tem que atirar no sequestrador. Mas o sequestrador tá segurando a refém lá. Minha nossa. Tem que ser muito foda pra acertar, mano. Oi? Tiro certeiro. Eu vou ter que dar uma melhorada no meu rifle. Munição. Mira. Arrumar mira. Silenciador é um absurdo, é mais caro. E tem que pagar com aquele diamante. Eu não tenho tanto diamante assim, né? Eu comecei agora o jogo também. Tem que juntar uma graninha pra comprar uma arma melhor. É, apaga o homem aqui. Esse pirapaca. Vamos ver. Cadê? Ah, tá. Pasta. Pagou o homem que pegar a pasta. Vamos ver. Ah, acho que é esse aqui. Boa. Nível 4. Subir pro nível 4. Vamos que vamos. Minha energia tá cheia. Ó, ali em cima no raio
No raio, na parte de cima. Ó, eu vou apertar iniciar a missão, ele vai diminuir um risquinho, uma barrinha. Tá vendo? Ali é minha energia no raiozinho. Então, tipo, cada nível eu tenho que estar com essa energia para poder jogar. Senão vai acabando, entendeu? E quando acaba a energia, tem que esperar até carregar de novo. E minha ganha. Nossa, quatro peão. Já foi. Droga. E feio, cara. Dois. Três. Tem um. Faltou um só. Vamos lá. Boa. Beleza. Lembrando, gente, se inscreva no canal quem não é inscrito, deixe seu like no vídeo, maratone os vídeos anteriores aí pra ficar por dentro do nosso conteúdo aí. Eu quero essa aqui mesmo. Compartilha com seus amigos que gostam desse tipo de conteúdo para nos ajudar no crescimento do canal. Morte por encomenda. Marte assim, contrataram um matador de aluguel para eliminar ativistas de direitos humanos. Nossa, e agora? Ah, essa turma tá correndo. Acho que esse aqui, ó. Deu um tiro na bunda do carro, rapaz. Deu um tiro na bunda dele. Mate um com celular. Com celular. Com celular, com celular. Será que é esse? Não é esse. Ah, aqui, ó. Boa. Com celular e tudo. Esse negócio aqui. Encontrar esquadrão, criar esquadrão. Ai, da hora, cara. Criminoso procurado. Fuga da prisão. Vamos ver esse aqui.
Vamos procurar no Mateo Capanga. Vamos lá então, tem que ver. Onde ele tá? Ah, aqui tá ali, ó. O senhor tira, cara. Ó. Meu amigo. Ficou nível 5. Nível 5. Minha energia aumentou de novo. Beleza. Tentar até o 30. Tem que completar até o 30. Eu tô no 11 ainda. Alerta vermelha. Uma pasta vermelha. Preciso. Errei, cara. Acertei, mas. Vai logo. Nossa, é muito difícil porque tá muito longe. Muito longe é bem difícil de acertar. Um monte de gente com pasta. Tinha algumas vermelhas, tinha algumas pretas, umas marrom. Vou matar uma com a pasta vermelha, mas tinha várias. É meio difícil de saber qual que é, né? Mas o assassino escondido. Nossa. E agora? Meu amigo, vai, até que tô bom esse negócio aqui, viu? Vamos que vamos. Já deixe seu like no vídeo. Mata os dois fugitivos. Ixi, agora. Isso, ah, tá. Esse daqui. Ixi, meu. Vai logo. Nossa, cara. Tem que trazer esse aqui, que o outro ficou pra trás. Nossa. Eu fico parado no meio do caminho. Ah, eu perdi um cara, mano. Um eu matei, mas... Perdi o outro. Vamos repetir pra ver. Tenta passar. É bem difícil, cara, porque os caras tá em movimento, os caras tá correndo, né? Consegui atrasar uma ou outra, não consegui. Ó.
vamos. Aí um já foi. Boa. Meu amigo. Agora sim. Ó, quase na metade do bang aqui, ó. 14 de 30. Atentado suicida. Mate o homem-bomba. Homem-bomba, cadê o homem-bomba? Ali. Meu amigo. De 30. Minha energia tá acabando. Falta 4 barrinhas para acabar minha energia. Então eu tenho 4 chances de jogar para subir até o nível 6. E agora, perto de casa, mate um membro da gangue deixado pelo carro. Cadê o carro? Aqui. Boa. Aê. Na costela. Nível 6. Nível 6. Encheu minha energia de novo. Beleza. 16 de 30. Tô perto já pra passar a fase, gente. Pesadelo. Execute 4 atiradores. 4 tiradores, a vida pacata nessa vizinhança nunca mais foi a mesma desde que esses atiradores começaram a fazer vítimas na área. Coloque eles pra dormir. Ah, tem 2 ali. Tem... Cadê o outro? Ah, tem outro aqui, ó. Boa. Tem um aqui. Ah, tá. Caramba. Ah, que droga. Nossa, outro me viu também. Logo. Nossa, me matou. Tava 3 atirando em mim, meu. 3. Vamos lá. Essa é difícil. É 4 caras armados. Matei 2, ficou 2 ainda. Eu vou tentar pegar meio que na espreita. Tentar. Tipo. Então aqui. Aí. Já foi, ninguém me viu. Beleza. Agora eu vou pegar esse aqui.
pegar esse. Ó, eu deixo parado, a mira vai correndo. Ela não para. Vamos ver se eu consigo. Aí, errei. Ah, que droga. Filha da mãe. Menos um. Agora ainda tem esse aqui. Carregar. Beleza. Recarregar. Já manda lá. Beleza. Deu nem tempo dele virar. Na hora que ele tava virando. Na hora que ele tava virando, eu mandei uma. Nossa, essa foi difícil, cara. Confesso pra vocês que. Silenciador, talvez. Eu comprar um silenciador. É foda que eu não tenho grana suficiente pra comprar um silenciador lá. É 600 e pouco, velho. Precisando de uma arma nova, isso sim. Mira 2.400. Bom. Arsenal. Eu vou arrumar aquele ali mesmo. Eu vou arrumar esse mesmo pra eu poder. Acho que é melhor nele. Vou arrumar mira. Pente, carma, corpo, munição. Munição, tá precisando. Três agora. Três tiros eu tenho. Boa. 17 em 30. Amor doentio. Elimine o sequestrador. Meu amigo. Ah, agora a mira deu melhorada, hein? Quase acertei na mulher, cara. Oi! Ela ficou só raspando a cabeça da mulher. Meu amigo. Dezoito de 30. Dezoito de 30. Vocês estão vendo eu realizando as missões aqui, gente. Agora eu tenho que fazer. Mate a pessoa que pegar a pasta. De novo essa. Pessoa que pegar a pasta. Que pasta? Ai, Deus. Cadê? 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 Tô achando quem tá com a pasta. Aqui. Será que ele vai entregar pra alguém? Ou ele já pegou? A pessoa que pegar a pasta. Então é esse aqui, ó. Nossa, tá muito ruim.
Ai, não tô conseguindo mirar. Acertei, mas acho que ele vai correr. Ah, ele vai correr. Vai, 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 vai. Ai, fugiu. Droga. Já era. Você perdeu o alvo. Vou tentar de novo, hein? Nossa, essa é difícil, cara. A arma não. A mira não tá parando, mano. A gente mira ela assim, ela vai saindo. Agora eu vou tentar pegar ele antes dele pegar a pasta. Só que eu não lembro qual deles que é. Acho que é esse aqui, ó. Esse aqui. Fica com a mira nele. Ó, pode ver, a mira ela vai saindo. Ó. Tá firminho meu dedo e a mira vai saindo. Ó lá. Tô mexendo em nada. Ó a mira com isso aqui, ó. Boa, cara. Agora sim. Me raspou um ombro. Boa. Acho que tá quase acabando a minha energia, né? Vou dar uma olhada. Já tá quase acabando. 19 de 30. Falta 4 barrinhas pra acabar minha energia. Na hora que acabar, eu encerro o vídeo, gente, porque eles demoram mais ou menos 20 minutos pra carregar a energia. Vamos ver. Atire nos intrusos. A polícia bloqueou o acesso. Ah, tá. Três atiradores. Um já foi. Caramba. Meu amigo, o outro já foi. Ai, me viu. Caramba, no último. Tenho 3 chances, 3 barrinhas pra acabar a minha energia. O último eu tenho que mirar na cabeça, cara. Senão. Ah, droga. Na hora que eu mirei na cabeça. Boa. Aí já foi. Aí já foi. Outro já foi. Com 3 barrinhas. Agora vai ficar com 2. 20 de 30 na missão, hein? Tô com 2 chances só. Globalização, mapa o atirador. Cadê o atirador? Ali. Meu amigo, se errar, ele vai me matar. Caramba, errei feio.
Eu nem tempo de matar ele. Na hora que ele me vê, ele me mata. Vamos lá, de novo. Caramba! Deixa eu tentar dar uma melhoradinha no rifle. Que eu só tenho uma chance, cara. Vou melhorar minha mira. Corpo também. Boca. Munição. Boa. Agora vamos tirar, né? Pra ver se eu consigo. Que é a última chance que eu tenho, gente. Se vocês quiserem a continuação desse vídeo, é só deixar nos comentários abaixo que eu vou estar trazendo a continuação para vocês. Beleza, gente? Não sei se eu vou conseguir estar concluindo essa missão aqui, porque é muito difícil. Aí, cara, beleza. Consegui, ó. Certinho na cabeça. Então eu não sei se vai dar pra jogar mais uma por causa da minha energia. Aí não vai dar mesmo. Ó, pode ver, ó. Vou clicar aqui em missão. Sem energia, você parece cansado. Quando a sua energia acaba, você precisa comprar um pacote de energia ou esperar até que ela seja recarregada. Beleza, gente? Eu não vou comprar, ó. E também não vou esperar porque falta um belo tempo. Falta aqui 8 minutos. 8 minutos aqui pra recarregar. E daí eu vou deixar pro próximo vídeo. Se vocês quiserem também, né, gente? Se vocês quiserem o próximo vídeo desse jogo, deixem nos comentários aí. Eu tô quase finalizando aqui a primeira fase. Deixem nos comentários, é muito interessante esse jogo. Baixem aí você que gostou. Deixe seu like, se inscrevam no canal que não é inscrito. Ative as notificações para ficar por dentro de todos os nossos vídeos, beleza? E compartilhe com seus amigos, gente. Beleza? Por hoje é só. Eu vou deixando o vídeo por aqui. Forte abraço para vocês.